produzir somos. Faz parte da família. Das teclas. Cada tecla produz apenas uma nota. Quando várias teclas tocam ao mesmo tempo, temos uma harmonia. Cada conjunto de 7 notas brancas com 2 pretas em cima. E depois, preta produz todas as notas musicais. Existem 4 tipos de instrumentos de teclas. Os cordofones produzem seu som com cordas. Os aerofones produzem seu som com ar. Os idiofones produzem o seu som com batida. E os eletrofones produzem seu som com eletricidade. Quem surgiu em 1950? Ela foi criada para a educação musical. Para produzir o seu som, basta soprar uma mangueirinha e apertar as teclas ao mesmo tempo. A escaleta também é conhecida por pianica e melódica. Ela foi inventada por uma empresa alemã chamada Hohenlohe. A escaleta ficou famosa a partir de 1960, ao ser usada por músicos como Steve Reich e Phil Moore Jr.